Deixa pra lá. Rainbow Dash, você me apoia, né? Desculpa aí, gata. Eu tô ocupada demais preparando os efeitos pirotécnicos pra prestar atenção na má atitude da noiva. Querida, a princesa vai se casar. Com certeza, um eventual comportamento negativo é simplesmente resultado do nervosismo. E eu tenho certeza que ela é detestável e não merece nem conhecer o Shining Armor e muito menos casar com ele. Será que você não tá com um pouquinho de ciúme do seu irmão? Eu não tô com ciúmes e não estou descontando na Cadence. Vocês estão atarefados demais com os preparativos pra perceberem que nem deveria haver casamento. Twilight! O seu irmão mais velho está bem bonito, não acha? Está tudo bem? Precisamos conversar. Acho que você vai cometer um... Ah, olá, querida. Com certeza ela sabe bisbilhotar as pessoas. Posso falar com você um minuto, querido? É melhor eu ver o que ela quer. Temos que conversar. Claro. Você parece pode que falar. Não me escuta. Você tem não. que prestar atenção no que eu falo. Eu tô ouvindo, tô ouvindo. Pensei ter deixado bem claro que não quero que vista isso. Era o predileto do meu tio. E daí? E acho que eu devo usá-lo. Está discordando de mim? É, eu acho que estou, sim. Oh, querido. É mais uma daquelas dores de cabeça? Melhorou agora. Ela não é apenas antipática e rude. Ela é muito má! Twilight! Deixa ela aí. Ah, parece que ela queria me dizer alguma coisa. Quem está aí? Fique lá dentro, Twilight Sparkle. O que é isso? Vestidos? O que que vocês? Dá pra acreditar? Somos as novas madrinhas da princesa Mia Moricadensa. Novas madrinhas? O que aconteceu com as outras? Ela não disse, mas ela disse que adoraria que a gente ficasse no lugar delas. Ela viu como estamos nos esforçando. E você pensando mal dela? Eu não te disse que ela é uma joia? Tem certeza que eu devia usar isso aqui? Não me parece muito aerodinâmico. Vou ver o que posso fazer. É sim, isso é incrível! Parece que estou realmente sozinha. Perfeito, meninas. Não precisam se apressar. Aí, é claro, a Candace vai entrar. Vou dizer algumas palavras e aí será a vez dos votos. Shining Armor, você vai receber a aliança da sua madrinha. Você aceita? Aceito! Ei, alguém aí viu a Twilight? Estou aqui! Não vou ficar perto dela! E vocês também não deveriam! Sinto muito, eu não sei por que ela está agindo assim. É melhor a ignorarmos. Vocês têm que me escutar! Ai, meu Deus, você tá bem? Eu tô bem. Você tem certeza? Tenho uma coisa a dizer. Ela é má! Oh, o quê? Como assim, ela é má? Nossa, mas como assim?